Betty Young, tudo bem? Tudo ótimo. Você foi pro South by Southwest. Sim. Que é um grande festival de tecnologia, de digital. E me conta, estava um evento especial para startups? Tinha programação para startups? Era importante para negócios, startups? Como foi para você? O South by Southwest acontece todo ano, mais ou menos no período de março, e é bem bacana porque eles conseguem juntar bastante gente, especialmente no Vale do Silício, mas ao redor do mundo também. Então vai muitas startups, também estão as empresas, então eles têm desde tipo booths de Startup America, a própria 500 Startups, a gente fez o dia inteiro o trabalho com o Eric Ries para fazer o track do Lean Startup. A gente conseguiu trazer vários palestrantes relevantes, né, para falar do contexto de Lean, desde tipo o CTO, né, do Startup America, até o Vinod Khosla falando do processo de investimento e tudo mais. Então, isso foi no sábado. Além disso, tem eventos de tudo que você pode imaginar, desde tipo essas estratégias que o Ben tá fazendo, até falar mais sobre tipo Big Data, tipo, todas as tendências que as pessoas conseguem imaginar. E aí, como é um festival, vários eventos o tempo inteiro. Só que o maior valor, né, além do conteúdo, é muita gente lá e muita gente consegue fazer relacionamento. Então, a gente tava falando assim, então rola assim uma energia bem bacana para que as pessoas realmente possam fechar negócio. Tem gente que você tenta conversar há muito tempo, nunca consegue. Como tá todo mundo lá, ninguém faz um planejamento, você acaba conseguindo fechar bastante negócio. As startups da 500 foram para lá? A gente teve, sim. Acho que mais da 500, por exemplo, o Marco do Descomplica teve lá. Semana anterior teve o South by Southwest Education, daí ele aproveitou para ficar lá também. No próprio South By teve um painel sobre América Latina. Então, tudo que você já pensou em quem são os líderes, quem são os formadores de opinião, estão lá. E aí, da própria 500 teve tipo The Flix, teve algumas empresas que estavam presentes também. Mas os brasileiros, tinham alguns brasileiros, e o Marco do Descomplica estava representando a empresa do portfólio. Você acha que para o empreendedor era bom para aprender nos painéis, em alguns tracks, oficinas, e também para se promover? Acho que sim. Acho que como para promover suas startups, lançar. Sim, eu acho que o ponto mais importante é que nem quando a startup vai lançar na mídia, né? Ela tem que estar no momento pré-tração, tem um momento certo para fazer isso. Se a empresa, muitas vezes, ela lança sem ter um protótipo ou sem estar preparado, é pior. E como tem uma coisa que é muito legal no South by Southwest, é que tem tanto estímulo, o que te chama a atenção, você sabe que depois você pode pensar como é que você usa esses estímulos no seu dia a dia. Então, dificilmente você está exposto a tanta energia, tanta coisa acontecendo, e aí você começa também a perceber assim, o que é outstanding, né? Então, isso eu acho que é legal do South By. Você gostou? Foi excelente. Teve boas surpresas. Você encontrou startups, empreendedores lá que você ficou com vontade de auxiliar pela Capivanda? Não foi o intuito. E como tinha poucas sessões de pitch, era muito mais. A maioria das pessoas a gente já conhece, né, lá no ecossistema do Vale do Silício, e você aproveita para tomar cerveja, tomar um vinho e se divertir. Legal. Obrigado, Bad. Obrigada.